Olá, muito boa tarde para você que acompanha o Brasil Urgente Regional. Estamos chegando por aqui com muita informação, participação, claro, a sua indicação. Mande sua mensagem para a gente no 99153-7957. Vamos trocando uma ideia e trazendo sempre muita informação de Foz do Iguaçu, Cascavel, de toda a região. Alô, Sudoeste! Alô, região Centro-Oeste do estado do Paraná também. Todos vocês, aquele abraço especial a todos vocês, melhor dizendo, né? Vamos começando. Inclusive, ontem eu fiquei devendo umas informações aí, né? O pessoal pegando no meu pé. Hoje eu tava pulindo aqui, né? Então, só pra deixar bem claro que não tava perdido não, hein? É, quem tava pegando... Olha aqui, ó. Quem tava pegando no meu pé aí, não tava perdido não. Tá até brilhando aqui, ó. Mandaram eu dizer que eu mandei polir ontem, hein? Na verdade, a história não foi bem essa, mas tudo bem. Beleza? Abraço pra todos. Inclusive, eu não lembro o nome agora da nossa telespectadora de São Miguel do Iguaçu que percebeu que eu estava sem no momento em que eu não tinha percebido, né? Aí sim, muito obrigado pela parceria de todos os dias. Vamos começar o nosso programa com a imagem da Ponte da Amizade? Pode ser? Põe na tela aí, meu diretor. Quero acompanhar a movimentação nesse exato momento. Tá tranquilaço, olha só. Um pouquinho de fila na chegada ao Paraguai, mas o movimento é muito tranquilo nesse exato momento. Lembrando que essa é a Ponte Internacional da Amizade. Essa vista aí, a câmera está do lado brasileiro. Então você enxerga ao fundo o lado paraguaio. Daqui a pouquinho a gente pode tentar inverter aí, pegar uma câmera do lado paraguaio também para você acompanhar com a gente aqui na tela do Brasil Urgente Regional. Vamos com os destaques do programa de hoje? Olha, hoje vai ter Chora Maconheiro, rapaz. Tem apreensão de drogas justamente ali, na Ponte da Amizade. Foi tráfico internacional. Destaque para Vinícius Machado. Essa abordagem foi durante a noite dessa terça-feira, dia 2 de novembro, por volta de 11 horas da noite. Durante a abordagem, os policiais e também agentes da Receita encontraram no baú da motocicleta uma grande quantidade de maconha. E tem mais, vai ter outras informações de apreensão de drogas também. É, rapaz, a maconheirada fica louca da vida comigo. Mas tudo bem, não é só maconheiro fazendo feio por aí não. Tem os tchuco também, rapaz. Dirigindo em zigue-zague, motorista coloca em risco usuários de rodovia. Ele acabou preso. É destaque para Ismael Elias. Aqui no posto, na sede de atendimento da Polícia Rodoviária Estadual, choveu de ligações. Eram denúncias de que na PR-180 um homem conduzia um veículo Sportage e que estava em atitudes suspeitas. A atitude dele era o vídeo, veja só, em zigue-zague ele anda pela pista, causando perigo para ele e para outros que transitam pela via. Rapaz, lembrando que o limite tolerável aí para que não se responda criminalmente é de 0,33 miligramas por litro de ar expelido. O que eu posso garantir para você é que esse indivíduo estava, havia multiplicado esse número muitas vezes. Daqui a pouquinho vamos trazer os detalhes de quanto ele havia ingerido e o que é que aconteceu com ele. Informação vem chegando, área de 6 alqueires de terra é ocupada. No interior de Cascavel, nossa equipe esteve no local. Daqui a pouco você vai ver informações sobre a confusão que envolve um terreno que fica no distrito de Juvinópolis. A informação é que essa área pertence à Coapar e as famílias que estão ocupando esse espaço estão reivindicando alguns terrenos. Daqui a pouquinho, então, mais informações desse fato aqui na tela do Brasil Urgente Regional. Você também vai ver no programa de hoje que os principais atrativos turísticos de Foz do Iguaçu bateram recorde de público no feriadão. As imagens são lindas e as informações você vai ver daqui a pouquinho. Vamos trazer todos os detalhes para você, todas as informações. Isso é muito bom. Nosso turismo está respirando finalmente e, claro, a economia da região oeste do estado do Paraná, a economia também do Paraguai e da Argentina mostra sinais de recuperação. Daqui a pouquinho, então, mais informações desse fato você acompanha na tela do Brasil Urgente. E agora, Júnior Rocha, Valmir Schwingel, posicionados. Júnior, vem para a tela do Brasil Urgente, porque eu quero saber quais são os destaques da nossa equipe que segue pelas ruas de Foz do Iguaçu. Júnior Rocha, explica para a gente o que você destaca no programa de hoje. Uma excelente tarde para você.
Boa tarde, Jean. Boa tarde principalmente a você de casa que está nos acompanhando. Hoje um dos destaques é uma apreensão realizada pela Polícia Rodoviária Federal de maconha em Realeza. Muita droga que saiu de onde? Justamente da fronteira com o Paraguai. Essa droga veio do Paraguai, passou pelo rio aqui para o lado brasileiro e já estava sendo transportada justamente para outros estados, outros municípios do Brasil. Outro destaque é mais um acidente de trânsito que ocorreu na BR-277. Um veículo tentou ali realizar o cruzamento justamente da rodovia. Foi quando ocorreu a batida. Teve uma vítima grave. O local exato, ou seja, o município onde ocorreu esse acidente, todos os detalhes, nós te contamos hoje no nosso Brasil Urgente Regional. Volto com você no estúdio, Jean. Muito obrigado, Júnior Rocha, pela sua participação, pela primeira participação, os destaques aqui na tela do Brasil Urgente, portanto. E olha só, daqui a pouquinho, então, tem informação, mas agora eu tenho um recado para você. Alô, você que acompanha o Brasil Urgente, presta atenção. Olha, churrasco, lasanha, amendoim, deu água na boca, né? E aí? Então, meu amigo, fique sabendo que essas são só algumas das refeições que você vai poder comer com total segurança depois de fazer o seu implante dentário na Oral Sim, a rede de clínicas que é referência no assunto. Olha, chega de sofrer com dores, constrangimentos e, claro, esse constrangimento provocado por uma dentadura ou ponte móvel. Você merece mais. Por isso, agende agora mesmo a sua avaliação. Claro, resgate o seu sorriso e a sua autoestima com a número 1 em implantes dentários no Brasil. Ligue agora, o telefone está aí na sua tela, 3099-2200. Também tem o WhatsApp, 99831-2200. Eu repito para você, 3099-2200, 99831-2200. Já imaginou chegar naquele almoço de família e não passar vontade? Pois é, com a Oral Sim você pode. Oral Sim, o sorriso do Brasil. Vamos fazer o seguinte, tem aquele abraço especial, meu diretor. Daqui a pouquinho a gente vai trazer ou agora? Tá na mão, um abraço então. Põe na tela aqui pra mim que eu quero mandar um alô especial pra quem participa do nosso programa. Boa tarde, Jean Peretto, sou eu. É, sou de Campo Mourão, não perca o seu programa, Nivaldo. Alô, Nivaldo, alô, Campo Mourão. Nosso muito obrigado pela parceria, pela audiência de todos os dias também. Região Centro-Sul do nosso querido estado do Paraná. Mais uma participação, vamos ver aqui. Boa tarde, Jean, manda um alô para Guarapuava. O Jonathan, olha que legal, população de Guarapuava também. O nosso muito obrigado pela parceria, pela audiência e, claro, continue com a gente. Tenho certeza que aqui vocês vão ficar muito bem informados e também vão se divertir muitas vezes também. Vamos para um rápido intervalo, temos imagens ao vivo, BR-277, 32 graus na região da fronteira neste momento. Agora faltando 12 minutos para as 6.